Alguém nessa situação em contrato. Vamos ver. É fácil. É o Gustavo Gomes, o Palmeiras. Você parece o videogame. Parece um bando jogando. Gustavo Gomes, o Palmeiras. Ele fute, joga ainda? O Guga tá no Vamos Atlético. Ver. Se contrata o Guga, você fala, pô, eu não ia falar esse coisa é o Flamengo nenhuma. Com tanto eu dinheiro contratando jogador. Coisa eu acho que eu te conheço. Vamos ver o Diego. Te conheço. Olha o Diego aí. Achou que eu não ia renovar com o Flamengo? Achou errado. Contrato e energia renovada para o 2019. Que Deus abençoe essa temporada e que a gente alcance todos os objetivos. E meu coração, é claro, cheio de alegria, satisfação e gratidão por continuar vestindo o manto sagrado. Um grande abraço. Tá aí, mano. E a gente falava, todo mundo falando no começo, lembra no final do ano? Sim. Pô, acho que o Diego vai embora. Renovou. E para o Flamengo é importante ter um jogador como o Diego. Mesmo que ele não seja titular, ter um cara como o Diego no banco de reservas, ó. Olha o quilate da permanência. Você tem certeza permanência. Que não será titular? Então, ele será titular do Abel. A princípio, eu acredito que o Diego não comece jogando. Eu acho que quando todo mundo estiver pensando já no time A do Flamengo, quando todo mundo estiver apto, eu jogaria do meio campo à frente ali com o Cuéllar e o William Arão. Colocaria aí na direita aí o Everton Ribeiro, centralizado o Arrascaeta. E na esquerda aí fica o Vitinho, fica o Bruno Henrique, enfim. E lá na frente é o Gabigol. A minha escalação do Flamengo é essa. O Flavinho também sugeriu uma escalação que poderiam jogar juntos ali o Arrascaeta, o Diego e o Everton Ribeiro. Mas aí eu acho que você perde muito aquele você lance tá da profundidade. Você tá tirando quem, o Diego? Eu acho que o Diego começa a princípio, quando todo mundo estiver pensando, não agora no curto pronto, prazo. Começa mas todo mundo ali à disposição, eu acho que ele não é titular desse time, não. O Diego no meu time, ele começa no banco. Eu acho que ele briga com o Arrascaeta. Mesmo o Arrascaeta estando deslocado, jogando na função aí mais central, que eu acho que no Flamengo ele vai ser utilizado assim, no Cruzeiro ele jogava um pouco mais aberto, mas pelo fato do Abel gostar de profundidade, jogadores rápidos aí nas laterais, tanto que você ele tá pediu o Bruno Henrique. Mas o Arrascaeta né? faz eu essa acho profundidade. Acho que é o Bruno Henrique ou o Vitinho que começa mas o Arrascaeta faz essa profundidade, ele fez isso no Cruzeiro. Não, mas ele não tem a velocidade que o Vitinho ou o Bruno Henrique tem. Mas ele é veloz, ele é veloz e mais inteligente. Não, eu acho. Ele não tem a velocidade que o Vitinho faz. Ele tinha arranque, o gol que ele faz com o Corinthians, o Arrascaeta é jogador de arranque, sim. Veloz? O Gilmar Veloz. O empresário. Sim. Mas você acha então que o Arrascaeta vai continuar? Vai jogar pela esquerda. O Everton Ribeiro não tem essa profundidade. Isso eu concordo com você. O Everton Ribeiro é um cara que joga pra ter o Everton Ribeiro no time? Ué, mas o gol que ele fez contra o Cruzeiro, ele mostrou essa profundidade. Ele ganhou uma dividida do Thiago Neves, ele ganhou dividida de ninguém. Dividida? Não teve dividida com ninguém. Ele ganhou a dividida. Vamos brigar com a imagem. Vamos brigar com a imagem. Não, dividiu bola com ninguém. Ué, ele fez a jogada de fundo ou não fez? Fez a jogada, mas ele não é um cara com essa característica. O Arrascaeta é mais direto que ele. O Arrascaeta, você vê mais essa característica.